Ei, fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é David e hoje eu vou fazer um vídeo bem legal. Aqui ó, vocês lembram que tá a piscina aqui ó? Eu fiz um vídeo montando a piscina, tá? Explicando por que ela não tá aqui fora, tá? Eu vou deixar esse vídeo na descrição desse aqui, beleza? E hoje eu vim aqui pra desenhar um desenho especial Halloween, uma abóbora e mostrar o meu cenário Halloween no final desse vídeo, beleza pessoal? Mas primeiro, roda a vinheta! Galera, olha como é que ficou o nosso desenho de abóbora. Ficou bem chique show, não ficou? Ó, bem coloridinho, gostei bastante. Enquanto a gente tá gravando aqui, o nosso cachorro tá aqui, ó. Olha aqui, pra você ver. Passando por mim. Quando a gente tá gravando, tá aqui de boa, só de boaça. Né, você? Mas tá bom, é assim que ficou o nosso super desenho de abóbora. Agora, eu vou mostrar pra vocês como ficou o nosso novo cenário de Halloween. Então já se inscreve no canal e deixa o seu gostei, beleza? Então, em 3, 2, 1 e tcharam! Assim que ficou o nosso super cenário de Halloween! Aqui, a gente colocou morceguinhos, tá vendo? Todos aqui penduradinhos, olho vermelho, morceguinho, bonitinho. Aqui, a gente colocou essas aranhas, né? Bem bonitos. E aqui atrás, nós colocamos todos os monstrinhos que a gente fez no vídeo passado. Se você quiser ver esse vídeo, vai estar na descrição desse vídeo também, beleza, pessoal? Então aqui ó, aqui a gente tem o fantasminha, a bruxinha, a múmia, o morceguinho, outra múmia que eu ensinei a fazer, um gatinho, o Frankenstein, a abóbora e outro fantasma que também eu ensinei a fazer no vídeo. Tá no link da descrição desse vídeo, beleza pessoal? Então assim ficou o nosso super hiper mega cenário. Filma aí! Mas então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei e se inscreva no canal, beleza? Pra eu saber que você está gostando do meu canal. Então, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!